Trouxa. Fala, monstro. Boa noite, como é que tá? Beleza? Vou, tô colocando o código aqui agora. 91J. Não. 22. Nesse aqui não tem flip coin, não, né? Tem negócio de jogar moedinha, não, né? O cara que tá melhor. O outro era preto, sei lá. Croata ele. Eu joguei com esse cara, ele é chato. Não, pode falar, deixa eu falar. Cadê meu jogador aqui, viado? Que isso, Théo?
Olha pra você. Vai sobrar mesmo. Sai não. Sai não. Que isso, vão deixar. Pediu. Que é isso? Começou.
Só tem essa jogadinha. Boa. Segundo pau, Theo. Não, marcando mal demais. Pois não, eu acho sozinho. Vamos, Maldini. É isso, eu ia errar. Não sobra uma pra gente. O time tá muito lá atrás. Eu tô.
Trocando muito acerto. Sim. A competição cancelada. Ah, juiz, não falta não, professor. Olha pra você. Ah, velho, sobrada. É Rio Verde. A bola não saiu não, professor. E aí? Eu não mandei o Cafu vir. Vacilei.
Tá aberto o meio. Jairzinho roubado, qualquer tanto. Absurdo, mas entregou. Ai, botou pressão, né? Nossa, vamos ter alguém uma. Minha mulher ligando. Você tá, né? Daqui a pouco eu te ligo. Ah, aí deu sorte ainda. Olha, vai meu filho. Joga muito. Ele botou o Ramiz na lateral.
Ah, tá de sacanagem, velho. Botar pressão, né? Que gol. Tirar o Ronaldo? Pedido, professor. Ah! Eliminado, né? Toca a bola rápido, Ronaldinho. É uma sacanagem, né, velho? Não adianta jogar os outros, né? É, 3, Caio 2, é, Ribeiro, 2, que 3. jogou o Ronaldo, não foi brincadeira, me conta. E amanhã tem como jogar melhor? Amanhã jogo de novo ou não tem como jogar amanhã, porque pena? Valeu, monstro. Não, foda.